Olá pessoal, a ArborGen está aqui no Show Florestal, em Três Lagoas, com um stand maravilhoso. Trouxemos aqui em nosso stand uma grande diversidade de materiais genéticos de qualidade superior e alto desempenho, pensados especificamente para as condições dessa região. É importante a gente salientar que o MS é um dos mercados principais do setor e para a ArborGen. Então nós temos nosso viveiro em Ribas do Rio Pardo. Atualmente ele tem uma capacidade de 12 milhões. Para o ano que vem nós estamos expandindo o viveiro para 18 milhões de mudas. Então, Ribas do Rio Pardo, né, é uma posição estratégica para a ArborGen, onde vão ser um centro de distribuição de mudas para os principais clientes do setor florestal. Estamos muito felizes em mais uma vez participar e patrocinar um evento tão importante para a região. E para você saber tudo o que acontece aqui na ArborGen, fique ligado em todas as nossas redes sociais.